quer filhotes bonitos e saudáveis, Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Em entrevista ao programa Lagoa Meio Dia desta sexta-feira, web espectadores relataram suas opiniões sobre a coleta de lixo em TAPs. Na sua opinião, a coleta do lixo em TAPs funciona? Aparentemente parece estar funcionando. Sim, funciona. O senhor mora onde? Moro na Vila Borges. E a coleta é feita regularmente, tudo certinho? Sim, todo dia passa lá. Na sua opinião, deve permanecer como está? Eu acho que sim. O senhor concorda, então, que permaneça as carroças? Sim, com certeza. Eu não tenho reclamação com relação à coleta na minha zona aqui, porque é bem feito. Você mora onde? Eu moro na Felicíssimo Afonsim. O que eu vejo, assim, os animais são bem tratados pelos seus donos ali. Mas eu já conversei com vários deles e o que eu percebi? Que não tem, assim, um acompanhamento veterinário. Então, um auxiliava o outro quando tinha um problema de um animal que está meio doente. Acho que agora botaram veterinário, não sei se esse veterinário está dando aquela assistência diária, se tem um local onde ele faz esses acompanhamentos dos cavalos. Agora, o que está sendo prejudicial é os clandestinos, aí sim, esses aí eu vejo assim que não dão importância se o animal está com fome, está com sede, se está carregando, está com excesso de carga, vejo magro, vejo um problema também até com os cascos ali. Então os da cooperativa que fazem a coleta do lixo, tudo tranquilo? Eu não vi problema, pelo menos na minha zona, não são sobrecarregados. Eu falo pela minha zona, não sei com relação às outras. No teu entender, deve permanecer com as carroças ou deve mudar o modelo? Se está dando, na minha zona está dando certo. Então, se tem algum bairro que está tendo problema, alguma zona que não está tendo problema, acho que deve ser revisto. Acho que tem que ter um acompanhamento também da prefeitura. A senhora mora onde? Não, eu moro no interior, lá funciona muito bem. É, no seu, lá é com caminhão, né? Sim, exato. Caminhão da prefeitura. Tem funcionado? Tem. A senhora mora onde? Passo Fundo. Podia funcionar um pouquinho melhor. Em que sentido? Às vezes a gente passa nas ruas aí, tá meio acumulado, né? Principalmente não é só o lixo, mas as gramas, os entulhos. Ela funciona até muito bem. Na minha casa funciona. Mora onde? Rua 13 de Maio. Na Rua 13 de Maio funciona? Funciona. Regularmente. Regularmente. No teu entender, deve permanecer a forma como é hoje ou mudar o sistema, hoje com carroças? Pela minha experiência em casa, pode permanecer. Não. Por quê? Tá caminhão. Eu vou ver aquelas carroças. Carroça não dá, viu? Tem que ser caminhão. Na sua opinião, tem que mudar esse sistema? Tem que ser sistema mudado, aqueles carros, né? Que direto. E é isso. Olha, na minha opinião, tá bem feita, sabe? Antigamente, quando tinha aquela caminhão. E agora esse negócio de carroça aí ficou melhor. Tem funcionado? Tem. Aonde que eu moro ali funciona. O senhor mora onde? Eu moro ali perto do CIEP. Ali. Sim. E a carroça passa todos os dias? Todo dia. Do lixo normal, sim. Do lixo. Normal, mas do outro não. Dos entulhos não funciona? Não. Mas do lixo funciona? Funciona. A senhora mora onde? Eu moro no Oscar Matzenbacher. E ali no Oscar Matzenbacher, regularmente passa a coleta do lixo? Passa. Passa, a carroça passa. Só que tem que ser só o lixo caseiro. O problema é os entulhos. É. Na minha casa funciona. A Junta Limpa Wolf. Muito bem. Ah, na sua opinião, deve permanecer como está com as carroças? Ah, não. As carroças eu acho incrível. Não posso gostar das carroças. Por que não? É porque são animais que soltam as fezes no meio da rua e fica insalubre, né? Poderia ser, então, de uma outra forma, como, por exemplo, retorno dos caminhões. Retorno dos caminhões.